Pela primeira vez em São Tomé das Letras, Tia Anastácia. Fechando o ano com chave de ouro, em um mega show na Montanha Mágica. Sábado, dia 28 de dezembro, no Centro de Eventos. Ingressos antecipados já à venda. Realização Guto Eventos. Apoio Prefeitura Municipal de São Tomé das Letras. Se o cara nasce mané, cresce mané, morre mané, mané. A TV que São Tomé e o Brasil todo vê.